Olha só quem chegou! E os cachorros começaram a latir bem na hora! Esses malditos! Cachorro é bicho do cão! Vamos jogar! Falando com o pessoal aí. Isso, motoqueiro, passa! Vai! É uma descida, filho. Você não precisa esperar na descida. Vander, Dona Pati, o Igor, Tadeu, Dil, o OCT. Esse é o pessoal que já está por aí, já vai dizer aquela coisa do áudio pra mim. Se dá pra mim ouvir o jogo e ouvir os cachorros. Por favor. Eu nunca tentaria jogar o Battletoads. E o Double Dragon é bem chatinho, então juntei logo os dois num só, e nós vamos brincar isso daqui. Eu vou apertar Start. Um play. Aí tem o Hash, o Zip, o Pimple, o Billy e o Jimmy. Só troca só o corte de cabelo e o coletinho. Vou jogar com o Sapo Gordo, que já tem cara inchada de cerveja. Parece um cara que eu conheço. Pet Start. Olha o Abobo. Nossa, o Abobo é um cara bonito. Olha só, já ia caindo, porque o controle... Pula! Deixa eu ver aqui o controle. Isso, certo. Isso, só apanha. Só apanha não, morri já por uma vida. O cara não deixou nem testar o controle ainda. Toma um soco também. Olha lá. Vai ser beleza, hein? Pula. Pula, soco. Dá uma vida, só pra... Tá equilibrado de novo. Vale sempre repetir que eu não joguei esse negócio além de fazer um testezinho do controle e da ROM. Então eu não lembro de nada. Isso aqui é... Tem que sair dessa fase da maldita nave que o controle joga pra cima. Eu vou lá embaixo. Bica. Bica! Uhum. Toma! Astronautas! Não sei, vamos ver. Opa! Um Doril? Não, é invisibilidade. Bate. Não vou ficar muito bravo não, que eu. Se eu levar um game over na cara, eu já desisto. Eu não sei, pô, como que bate. Vou deixar os caras subir e bater. Nossa, os dois toquinhos aqui é uma coisa linda. Olha só que filho da pô. Por que eles já tiram duas energias, pô? Primeira fase, né, mano? Primeira fase de jogo tem que ser simples. Toma, bateu no truta. Pra deixar de ser guloso. Vai lá. A passada ficou no passado, não lembraremos mais dela. Toma, chifrado. Como sempre digo, Tadeu, é a resistência. Oh, caramba, aquele negócio vai me dar uns danos bons, ó. Olha aí. Toma. Esses ventiladores não quebram, não? Eu me lembrava que quebrava. Oh, a mãozinha! Toma! Oh, filho de Deus! Foi rápido pra caramba, hein? Toma! Eu também perdi. Perdi 4 horas do meu tempo. Poxa, o negócio tá... Outra vida! Pega o negócio. Ah, vocês ficam alinhados, pô. Como que eu vou matar um? Agora sim. Oh, caramba. Por que tira tanta energia? Pula. Pula.
Nem ouso falar o nome desse jogo novamente. Um, dois, vamos lá. Mãozinha maluca. Vai, bate. Tem que ficar andando. Vocês já me responderam aí como tá o áudio, né? O áudio tá tudo bem. Tá tudo bem, tudo bem. No outro, na outra live, o áudio tava mais ou menos. Mas a imagem tava escura. Isso era no jogo, eu tinha que arrumar no jogo. Oh, caramba, tô lá em cima, hein, mãozinha. Você não dá boa, hein. Oh, caramba. É o time. Ainda tem outra. É, agora você se lascou. O som do jogo tá baixo? Pausa aqui, vou aumentar um pouquinho o som do jogo. Deixa eu ver se no mix tá tudo certo. O mix tá certo. Queria abaixar o cachorro no mix. Ok? Aumentar um pouquinho mais o jogo. Pronto. Aumentei o tapinha. Oh, lá vem a bobo. Olha o tamanho da boca do sapo. Toma, chifre. Toma. Toma. Isso, bobo. Vai subindo a ladeira. Droga, errei. Quase me lasco. Babica! Segura ele! Ah, mas eu não sabia. Não sabia aí. O frango já tá zoando com um abobo. O rato do rock, do hard rock. É melhor porque eu não tenho tanta chance de cair. Oxe, meu cara já chegou. Não, você prego. Maldito prego. Deixa eu cravar o cara no chão. Correr não deu. Ai, eu não lembro, Igor. Eu tenho que acreditar, eu sou um cara crédulo. Ponto, acho que ganha. Eu já podia pegar daqui, não preciso subir lá. Toma, pernoca. Eu vou pegar o bastão, cara. Não, sai! Puta que pibibdu! Toma na orelha! Vai deixar de ser palhaço. Vai arranjar uma peruca, mano. Esse cabelo aí tá muito falho. Sobe aí. Ó, ganhei uma vida, eu acho. Fez o blim blim. Sai, não sobe aí. Isso. O alto e avante, aleluia! Eita nós, agora foi, deu um kick. Pimba! Oh, perdi o bastão, pô! Droga, me lembro o que tem que fazer aqui. Tem que tacar a bombinha lá dentro. Veja. Aqui essas dinamites são bumerangues, e taca pra um lado e vai pro outro. Dá pra entrar aqui? Ah, dá. Prego, prego, vai lá. Eu gosto porque dá pra ver caindo lá do outro lado. Vida. É, tô equilibrando aqui as vidas. É assim que você sobe, sapo sem bunda. Dá uma bica. Isso, fica paradinho aí. Que sapo lindo. Subir ali que eu não sei o que é, pode ser vida. Agora foi rápido. Toma bica. Energia, energia é bom. Eu não sei se a energia desaparece. Droga, agora vem duas pernocas, mano. Peguei sem querer. Tem dois porretinhos. Oh, caramba, sai!
Tome. Pum! 2.000 pontos. Mais energia, que não era pra estourar agora. Para de me bater, cara, aqui. Oh, agora só tô pegando só entre as pernas e jogando pro alto. Eu acho que os sapos têm os mesmos golpes, né? Os três sapos, não tem uma diferenciação como é da versão do Super, do Super Nintendo. Toma. Esse inimigo é muito bizarro. Fala, Henrique! Não, não é o Battletoad. Battletoads nunca, mano. Não dá pra jogar aquilo, não. Aqui é só um cara bom. Que não é meu caso. É o caso de poucas pessoas no mundo, aliás. Oh, caramba. Fui pegar a dinamita. Joga. Tudo igual aos sapos, né? Desconfiei. Não tô, no Super Nintendo, no Nintendo não tem potência pra dar essa, esse quê de personalização. Ops, entra não. Oh, oh, pensei que já tinha destruído. Vamos sair daí, bomba. Oh, joguei lá pro outro lado. Não, fica aí. Ah, era um outro cara que ele explodiu. Não, isso aqui são sapos, ou... O ST. Uma pílula. Ah, invisibilidade. O que eu quero agora? Não vai servir pra nada. Vamos lá. A bolachinha. Ah, mano, vai ter fase assim de ficar esquivando nessa porcaria? Eu não lembrava, não. Tomara que não, seja só. Ô, oh, caramba. Só pra fazer uns pontinhos? Mas tem pesado pra trás. Ah, que droga, mano. Deu esse negócio. Isso traumatizou muita gente no Battletoads original. Pula! Aqui pelo menos parece mais lean, mais lento. Ó lá, já fui falar de lentidão. Já... Oh! De onde apareceu esse? Maldito Rod Rash. Toma na. Toma na cara. Isso, bato por trás pra acertar na frente. Caramba, mano, ele dá dois socos, mata, não vai tirar energia. Para! Caramba, perdi três vidas já ali. Mas não dá, né? Ó, não dá, pô. Era melhor que tivesse vindo os obstáculos pra eu desviar. Tem umas vidas aí. Eu não tenho vida, não. Bateu, morreu. Oh, mano, zero vida no ratão. Não, não, tem que ser na chifrada. Olha o que tá escrito na parede. Fight. Sai daí. Oh, falhou. Toma, rato gordo. Falhou de novo, vamos lá. Ainda bem que ele tá aceitando quando erra a corrida. Ô, oh, mano, ele subiu num gancho, mano, ele farofou. Olha a cara do Pimp. Levou um soco, hein, Pimp? Você não tá bonito. Ah, podia trocar de personagem, pelo menos, né? Ah, devia ter pegado a moto de baixo. É, morri.
Agora eu não vou morrer tanto naqueles cara maldito lá do Rod Hash. Se olhar pro chat aqui, é, vem do começo da fase, mas não é tão longe não. Agora eu tô de olho em você, seu maldito. Come frame do inferno. Deu a mesma coisa, mano. Tem que levar pelo menos uma vidazinha pro ratão, mano. Pronto, pelo menos tem uma vida. Peguei uma coisa ali. Isso aqui eu não tinha vindo na outra, não. Nossa, peguei tudo num piscar de olho. Sobe, desce, sobe, desce, sobe. Pula, pula, pula. Abra a boca que é royal. Posso errar a corrida. Ah, caramba. Não sei se tirou. Tava tirando energia. Tava, porque ele mudou de estilo de ataque. Pula! Caramba! Caramba, vai! Isso! Na beiça! Fala, Daniel! Bom, é o próximo mestre, não conheço aquele. Não sei de que sistema você é. Olha! Este puxou. Olha, deu pra ouvir o crack da coluna da mulher quando puxou os cabelos, pô. Tome, tome! Esse negócio. Olha, politicamente correto, não faça isso em tempos modernos, porra! Ai, não pode nem rir disso. Opa, aquele negócio ali é do mal. Ai caramba, agora tem metranca. Tem que subir naquilo. Aí não viu pro meu lado? Vem! Vai ver uma videozinha aí, pra primeiro eu chegar. Oxi! Pulei pra morte, mano! Vamos lá, Pimp, mais uma. Desculpa aí, mulher. Depois você processa, merecidamente. Eita, chicotada. Não entendi aquilo. Tinha que pendurar ali, pera aí. Não corri não? Pô, mas eu não sabia o que tinha que fazer. Eu achei que ia uma teia do aranha, alguma coisa assim. E agora? Olha lá, que pilantragem. Por que isso não aconteceu antes? Mano, macho que faz as vidas aqui no corvinho. Sai. Toma, pesado. Caramba, o chão já tava aqui, ó. Por que morreu? Deu uma vida. Cinquentão. Pô, Maria da Penha, bateu forte agora. Toma. Isso foi muito mal.
O problema desse jogo é que em vez de tirar uma energia só, tira duas, joga e tira de duas. Opa, isso. Pula. Pilarazinha. Oh, dois kick, hein? Então como que eu vou destruir uma se outra não deixa as câmeras que atiram? Uma baixa. Vocês viram? Três? Três energia. Vim três energias. Aí vem a mulher me dá uma chicotada e come duas. Se jogar raiz mesmo. Nunca esse tipo de golpe ia acontecer com um personagem feminino. Mas pelo menos passa a metade da fase. Droga. Deu uma cabeçada no rolo compressor. É, Pimp, a coisa não tá boa pra você, não. Vamos lá. Último, The Last continue. Ah, tá louco, mano. Deu três chicotadas na sequência. Uma vida, pelo menos. É, esse jogo aqui, o kill é rapidão. Oh, oh, droga. Mato o corvo. É, esse corvo não corda. Não corda. Não corta, acorda. Agora pulei. Fiquei esperto na chicotada. Fiquei a guerra. Agora deixei de ser esperto. Toma. A mulher que deu uma chicotada na própria amiguinha. Possibilidade. Vamos, rapidão, rapidão. Ah, não sabia que... Não lembrava mais. Ah, me pegou, mano. Isso, agora sim. Esses inimigos também é sem relação nenhuma com nada, né? Toma! Toma, puxa o cabelo, apela! Eu desci sem querer. Oh, quase morri já! Vamos lá, Homem-Aranha! Oh, caramba, levei um choque mais rapidão da serra elétrica, mano. Coisa difícil da porra. Ai, não tem continue não? Morra! Aqui pra você. Três continue. Ou 4, tanto faz. Game over pra você. Vamos trocar de jogo.
Toca de jogo, sim. Jogo já deu. É, puta, coisa difícil. Fala, Dr. Kid! Estamos aí, Dr. Kid. Regra é clara, Daniel. Vamos para outro clássico dos Nintenditos. Não lembro se tem um demo de apresentação, deixa eu rolar. Não, não tem. Então vamos direto para o jogo. Pet Start Turtles Cowabunga. Vamos jogar com quem? Léo, Ralph, Mike ou Donatello? Vamos jogar com Michelangelo. Dia da praia, pra tartaruga. Tartaruga tomando sol. Televisão moderna. Tem um cálice ali, né? Eles bebem vinho na praia. Escalada do crime. É o da Atena que tá passando. Vê como tá o jogo de... O som desse jogo, por favor. High Top Game, amiga. No meu videogamezinho. Ótimo, né? Não tem muita alteração do volume do jogo. Vamos ver durante a jogatina. É, destruidor, eu nunca saquei o que você quer, mano. Você enche o saco, só isso. Vamos lá. São três tartarugas que eu saiba para o Nintendinho. O primeiro é um jogo de aventura, que tem várias fases, tem mapinha. Era bem complicado. Tinha outro que... Que era a versão do arcade para Nintendinho, que não era terrível, né? Era mais ou menos. E esse aqui é o terceiro. Esse aqui foi o que eu mais joguei. Lembro desse por causa desse golpe aqui, ó, que joga para trás. Olha lá, os caras querem jogar areia no meu zóio. Não, não, Wanda, esse não tem a mosca, o Baxter, como mestre. Pelo menos eu lembro, eu acho que não. Na versão arcade tem. Arcade eu digo aquela que foi portada para o Nintendinho. Tem, a versão de arcade não foi muito feio não, não fez muito feio não. Só que esse aqui era uma versão, esse que eu tô jogando, uma versão original, né? Então eu preferi jogar esse aqui hoje. Ei, estrelinhas. Estrelinhas gigantes. Para de me segurar. Calma. Cachorro, dá um tempo, cachorro. Dá um tempo. Vai deitar. Fala, Ederson. Droga, perdi muita energia ali já, hein? Faz tanto tempo que eu joguei isso que eu nem lembro se tem Pizza Time. Os caras da areia. A gangue do pé da areia. A nova versão. Olha só. Pra dar esse golpe aí, o U levanta. Tem que só colocar pra baixo. E apertar o botão de ataque. Vixe, Max! Aí o danado aí. Poxa, não vai vir não, os inimigos? Voadora. Vixe, voadora mesmo.
Só que essas placas caem, mano. Não lembro. Oh, você voltou. Não. Ah, tirou energia completa ali. Sai. Ficar aqui no meio. Oh. Gangue do pé. Falei que essa placa cai. Você tinha um Turbo Game, vice. Isso aqui eu também joguei bastante. É meu high top game. Controle turbinho, bonitinho. Olha as ondas lá no fundo, que beleza, hein? O mar tá calmo. Poxa, o gangue do pé passa por cima do buraco, pô. Brock Walker? Oh. Opa! Não sabia disso não, só fui pra frente. Feito maluco. Se tem pontuação no jogo, tem que ganhar vida. Pra mim é isso. Pontuação serve pra ganhar vida. 3 energia, mano. Porra, porra. Para de andar pra trás. Certo, vida. Olha lá, sem energia. Só vem o Rocksteady Retro. Porque ele vem Petribanco, entendeu? Droga, qual que eu mato esse porra? Não é na voadora? Sai. Olha lá, dá pra trocar na sua morte, trocar de personagem. Agora vamos com o Ralph. Caramba, mano, o bicho é hit point rapidinho. Ó. Passa essa porra. E não alinha direito. Para com isso, tá morre, por favor. Pula! Pula, filho da... Isso, um golpezinho agora que ele tá em linha reta. Beleza. Tome, seu preto e branco. Ouviu o barulho, ele ganha a vida, eu acho. Press start. Cowabunga, dudes! Boa, agora é a hora do surf. O jet ski não tem motor, mano. Como que vai nessa velocidade? Pelo menos a energia encheu e eu ganhei uma vida lá. Tem que aprender a usar um pouco mais a voadora. Não assim, né? Toma. Droga. Acrobacias. Acrobacias. Vou ficar aqui no cantinho. E caramba, agora lascou. Tem tartarugas elétricas. Não, é tudo a mesma coisa, Wanda. Só muda só a coloração. E você pula. Desce.
Esse é a gangue do pé. Pula. Eita, slow. Podia estar matando aqui para ganhar uma pontuação, né? Mas me dá não. Caramba, fui subir. Agora não tô acertando ninguém. Como eu odeio essas naves espaciais atiradoras aí, na versão do arcade, era aqui que a ficha ia embora. Parece agora a moeda do Mario quando acerta. Ah, eu esqueci que tem um golpe. Oh, tem um golpe aqui da giratória? Tem, olha só isso aqui. Que diabo é isso? Faz de novo. Tem um... Que diabo de golpe é esse, mano? Oh, perde energia. Eu perco energia. Melhor parar de fazer isso. O golpe do E-Honda, pô. Tomara que tenha passado de fase, hein? Pra voltar a energia. É. Sabe onde voltou de fase? No inferno. Sei que tem umas coisas aqui que dá tiro. Tem que destruí-la rapidinho. O cara não para. Caramba, não destruiu. Oh, que diabo é aquilo? Saiu uma plataforma ali que tá dando tiro também. Morri. Tá bom. Tocando de personagem. Vamos com Leonardo. O líder dos tartarugas. Pronto, consegui destruir. Agora deixa eu ver qual é o golpe dele especial. Não tem? Ah, tem, olha lá. Imitação meio dura, mano. Isso, devagarzinho, não vai longe. Não enrosca. Ah, não vem não, inimigo. É barulho único para quando acerta essas armas aí. Vai, naquela seta sai outro. Ou não? Vai. Esse jogo não é muito fácil não, mano. Oh, caramba, pegou fogo. Pegou fogo! Opa, uma vida. Eu acho que ganha vida a cada 50 mil. É isso. Eita, voadora, vendo de longe essa, hein? Ô, oh, faquinhas. Caramba, para de tacar faca em mim. Tá.
Todo maluco. Esse inimigo aqui eu não conheço do. Do HQ. Do HQ não, do. Certo, já saquei. Vamos lá. Um, dois. Droga! Tem que pegar três vezes, mano. Não dá voadora. Só tem uma energia. Pronto, agora pegou o cano. Aí não vai, né, mano? Morri. Outro personagem. Opa, Donatello. Deixa eu já testar o golpe secreto dele, né? Ó, uma giradinha. Vamos lá, agora tem a corrida de novo. Oxe, você escondeu aonde esse cano? Olha, peguei um espacinho ali. Ele vai tirar o cano de novo. Isso, fica aí, não vem pra cima não. Acho que é abusar, né? Abusar. Isso, não peguei continue ainda não, Wanda. Perdi umas vidas aí. E tô ganhando vida. Tô perdendo, tô ganhando. Perdendo e ganhando. Passei só o segundo estágio agora, hein? Cena 3. A ponte do perigo. Então, nessa altura do campeonato, já joguei com todos os tartarugas. Eu gosto de jogar lá no buraco. Lá no buraco! Esse bateu, foi lá embaixo. Vai lá, Edson! Esquenta não. Vai pela sombra a mesma noite. Não, tem que jogar lá embaixo. Tem que ir devagar porque eu acho que vai vir algum carro ou. Caramba, uma coronhada é uma energia. Pô, esse jogo podia atender. É, uma pizza mesmo, hein? Ô Wander, o futebol já começou? Olha só o maldito carro. Rocksteady jogando granadas. Oh, putz. Agora lascou, agora não consigo desviar. Lança. Pra minha teoria, com 150 mil ganha vida. Larga essa bola, filho de Deus. Taca no seu truto, taca no truto. Sabia que acertar você, você largaria essa pelota em cima de mim. É mais rápido no gatilho. A trilha sonora também é muito boa. Caramba, o cara da espada tira bastante energia. Fica pelo canto, ó, que está de pé aparecer de novo. Eita, nós, a tartaruga mutante das galáxias. Como que mata esse porra?
me alcança, né? Vai vir. Ô, mano, você não fez agorinha isso? Para com isso! Quando não dá, é muito lento. Fazendo sempre o ciclo vicioso. Vamos pro Mike. Oh, não é perto da start, só. Toma um coice. Coice, amigo. Realmente não é bom você ter. As músicas é bem marcante. Cada um tem uma variação em cada fase. Puta, tem mais fase. Oh, pizza time. O Mike se deu bem. Nossa, essa fase tem dois mestres. Acho que deu 150 mil e eu não ganhei vida não, hein? Olha o bumerangue. Fala, Plants! Não, não é o jogo da estúpida comercial marcante. Vou ver com 200 mil ganho. Quero ver chegar lá, né? Eu acho que vai vir bolota aqui. Eita, nós pulei no sustão. Só manter distância. Cacau dentro do turbo. Ô, oh, você é mó bicão, mano. Você tava lá em cima. É, você vai me acertar, sai. A linha. Pronto. Nossa. Eu nunca fui fã de chocolate. Se liga no chapéu do Bebop. Oh, mano, tudo na volta. Donades na volta. Tem que ser um golpe só. Oh, tô passando de quietinho aqui, mano. Aquela bola significa que eu não posso dar voadora. Controlito, não sobe. Vamos, tem que deixar pelo menos vermelho. Piscante. Pulei. Errado, pulei errado, eu já tinha visto que eu tinha pulado errado. Ralph? Não. Caramba, o cara já me acertou. O Ralph tem um bom alcance. Não, um golpe só. Caramba, mano, só encostar que tira energia. Rápido.
começou a piscar ainda. Game Over se aproxima. Caramba, para com isso, da bica. Gira, não. Agora foi uma boa sequência. Ele deu uma bica e sai. Não! Vem mais pro canto, vamos ver, tentar. Vem aqui embaixo. Tenso, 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 tenso. Caramba! Ah! Game over! Enroscou lá no para-choque do carro. Cê, fala aí, Pet Spinto, o que aconteceu? Continue? Continua, pô. Mas vai ser a fase toda? Mestre. Tava com esse, então voltamos pro Mike. É a fase toda, hein? Tem que ter manter todas as vidas até lá. Mas pelo menos eu já conheço. E a pontuação zero. Coisa tem que passar de novo a tartaruga pré-histórica. Carro, né? Nada. Não atire em mim, não. Então vai na voadora, na voadora. Lembrando que essa fase tem uma pizza time. Aí, consegui desviar na segunda, pelo menos. Descendo aqui. Não, não faz isso. Ah, o frame tá todo quebrado, não tô vendo nada. Joga essa bola, isso, joga essa bola. Agora vocês fizeram certinho. Espada, cada um é um golpe que tira boa energia. Boa energia. Jogar a tartaruga. Só foi uma boa disputa, mas ele já tá se fudendo. Tem uma pizza ali, eu preciso só sobreviver.
Ah, quase, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Ao final. É o dom. Agora vamos pra trocação, mano. Isso aí mesmo, Diego. Pizza! Não sei de que sabor, mas não importa. Enche energia. É carboidrato. Errei o cara, mas pelo menos ele não me acertou. Poxa, esse cara do peso tinha vindo antes? O jogo faz modificações, ó. Vamos lá, seu porra, vai. Ó, não pode dar voadora. Caramba, mano, você não dá. Você não tem espaço pra fazer? Se lascou, agora foi bonito. Ele anda rapidinho pelo cenário. Vamos, porra! Estamos escapando, hein? Só piscar. Cai aqui não. O Léo. Não dá nem o invisibilidade rapidinho. Pelas costas, tem três golpes seguidos. Para de piscar, pô! Morre! Não se concentra não, que bom, acaba perdendo.
Aê, vai pro buraco. E ganha uma vida. Vamos pegar o Jeep. Ah, não. O Truck Monster. Vamos pegar o dirigível. O Terrível. Terrível é um trocadilho horroroso. Nova York destruída. Novidade. Eita, mano. Agora apareceu o Rio de Janeiro. Que maldade. Olha lá, a musiquinha é diferente. Ó. Pode ser que ele repete os temas, mas a velocidade dos beatzinhos é outra. Não, não vou nem tentar rebater aqui. Oh, não sobe. Essa fase lembra bastante a segunda fase do Tartaruga Ninja 2. Quer dizer, o do Arcade 2 para o Nintendinho. De novo o cara dos pisos, sai, gira. Não posso dar voador em você, senão você me mata. Se alguém está se perguntando assim como eu, quantas fases tem esse jogo, eu não sei. Ixi, quase caí num bueiro. De bazuca é essa? Bazuca de pó? Caramba, mano, como que mata esses caras então? Olha aquelas estátuas. Nem parece suspeitas. Ô Wander, jogo? Como tá o jogo aí do São Paulo versus Bahia? Oh, caramba, quase. Quase de novo. Eita, chicote. Chicote não. Acho que já vou ganhar uma vida com 100 mil. Caramba, o cara sai correndo pra trás. Thank you.
Para de ficar fugindo. Ó, ganhei uma outra vida. É bom. Falta ver uma pizzaiola ali. São oitavas e finais, né? O primeiro jogo isso aí, não é isso aí? Não é isto? Não entra no barril. Um barril! Cadê as cachoeiras? Opa! Uma macetada dessa, acho que é game over. Pula! Agora foi rapidinho. Jill! Não, nada disso. Nada de morrer. Por enquanto, não. A morte só pode vir no final de uma história. Caramba, tava longe, hein? Um palito, uma vida. Aquele lá de cima vai me matar. Ah, recuo. Wander, nem toque nesse assunto, please. Ah, acabei morrendo por uma facada. Ah, entendeu? Morrendo por uma facada. Os entendidos entenderão a intenção. Acho que era o Rafael. Não, não está. Tchau. Eita nós, mano, cara. Vai, não posso bater em você lá com o peso. Vamos pegar o metrô. Estação final, Jabaquara. Eita, nós, sai daí. Os caras guardaram o raio laser e veio na mão, tá certo. Eita, melhor sair do trilho do trem. Isso não é saudável. Vai lá, Tortuguite! Vai fazer a sua brincadeira? Olha, o metrô chegou. Pronto. Por que esse jogo tem cara com um monte de chapéu? Ah, vai lá, vai lá, vai lá visitar os Trutitas. Pra ser visto, tem que visitar. Passa aqui. Puta, ele fica jogando o raio hipotonizador, mano. Ele acompanha rapidinho, mano. Sai, picareta. Tentar deixar ele piscante. Vai, faz a corridinha. Ah, sai, raio pitonizador! Sai daí! Vou matar você ainda, hein?
Foi só abusado. Vem, vai com a picareta. Sai! Droga, esse último golpe foi errado. Cadê o Hawk? O Mike. Não vai ter morrido não, dá pra passar. Vai lá. Eu não, como eu não lembro, né, do jogo, talvez ainda apareça uma fase aí, estilo elevador. Pelo menos na versão do Super Nintendo, Tetris Times tinha. Vamos aos undergrounds, dudes. Ao subterrâneo. Ei, caramba. Já fui lá perto do cano e levei uma explosão na cara. Oh, sai do esgoto, que coisa nojenta, essa água cinzenta. Sai daí, raio laser. Cada lança sempre me perturbou, né? Os malditos tartaruga ninja. Você tem um alcance muito rápido. Um alcance muito longo e é rápido no golpe. Se liga nesse bueiro que eu tô aqui, ó. Aí o Pennywise aparece, mano, o palhacito do It. Obra-prima do terror. Lá embaixo aposto que todo mundo flutua. Time to flow. Não sei que diabo era aquilo, mas morreu. Parece umas moscas elétricas. Elétricas não, mecânicas, pô, tá louco. Tem várias ainda. Ah, não vai parar de vir não. Novo bueirão. Vai, pula. As fases estão ficando um tanto mais longas, hein? Olha o meu cansaço já do jogo falando. Ah, agora veio no carrinho. Realmente não lembro que mestre vem aqui. Pensei que você não ia aparecer, formiguinha. Caramba, esse jogo é tão longo assim? Ei, caramba, qual é o mestre que vem?
Para de jogar formiguinha. Ah, mas aí eu não consigo derrubar a formiguinha. Caramba, você foi de boa de mira agora, hein? Isso, fica em bug aí embaixo. Eita, nós, foi na bunda. Não posso morrer, porque se eu morrer vai voltar. Não, fiquei perto. Caramba, mano. Certeiro, formiga que ele me joga, certeiro. Deixa eu ver uma coisa aqui que eu não estou reparando. Ah, beleza. Ah, não é mestre, mano, não é. Final de fase. Não vou conseguir passar, só tenho essa vida, olha como tá minha energia. Opa, ganhei mais uma vida ali. Então. Ainda há esperança. Pô, se tem submestre, tem que ter pizza, né? Igualzinho a fase da ponte. Eita, belo carrinho. Eu vi isso acontecendo de longe. Tomara que ganhe uma vida também com 250 mil. Cada um acertou um soco, hein? Distribuir. Eu tenho 4.0. Nasci em 1978. Passei de fase? Então encheu energia. Musiquinha de passar de fase. Passei não, mas tem uma pizza. Tô novinho, zerado. Pô, aí você tem que se decidir. Eu tô novo ou tô velho, pô? Cala a boca, Mark. Caramba, não pode descer. Caramba, ele recua, mano. Tem que deixar. Pelo menos na primeira vez tem que deixar piscando, pronto pra morrer. Isso começou a aparecer já. Quer dizer que o tempo urge. Aconteceu? Acho que ficou maluco.
Larga! Ô, oh, pô, mano, agora pronto. Deu quando o jogo inventa golpe, mano. Não tava dando nada disso até agora. Olha lá. Eita, escapei no apuro danado. Bora! Ah, mano! Para de piscar! Ah, vai morrer, vai me matar, vai me matar! Tem jogo, removo! Não, eu não gosto de Atari, videogame. É, videogame inicialmente nasceu pra ser coisa de criança, mas hoje em dia não é. Tem jogo, jogo. O videogame é pra todo mundo. Os jogos que são pra um ou pra outro. Deixa eu chegar com. Chegar com essa vida no mestre. Como? Eu tô levando essa peco. Opa! Eu pulei rapidinho. Só não perder muita energia nas primeiras partes. Caramba, mano, para de me futucar com esse negócio aí. Seu futucão. Peguei um alinhamento aqui. Só na jogadinha. Golpes desnecessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Canalhamento aqui para pegar as formigas. Foi de graça, hein? Caramba, errei o alinhamento. Olha, pô, pegou energia. Agora eu roubo a formiga. Acho que é na voadora. Só vou na, só na voadora.
conseguiu me pegar ainda. Ah, mas ele acerta ainda essa porcaria desse, da formiguinha. Não pode correr outra vez. Caramba, fica demora esse. Tá de energia. Não foi bem. Com 50 mil vai ganhar outra vida, mas não foi bem. Já ganhou. Caramba, não. O jogo tá dando cansaço no dedo de ficar abaixando o controle para dar esse golpe. O golpe que levanta e joga para trás. Ao contrário dos outros tartarugas que eu lembro, aqui não conta pontuação, né? Não é por inimigos mortos. Um, dois, três, não. Tem uma pontuação para cada tipo de inimigo. Mas foi bonito. Mano, agora peguei a pizza com uma de energia, ó. Agora foi bem, ó. Como isso é fora? Aquele golpe lá de correr agarrado do crocodilo Dante que zoou. Isso, tem que ficar no canto para ter espaço. Tô indo bem na voadora, vou dar um pouquinho. Golpe que ele dá aleatório, que eu passo perto e me acerta. Mas pelo menos passa por uma outra fase. Outra fase de ataques. Bom. Isso não pode, pô. Acabei de entrar e levei um golpe. Começou esse golpe aí.
tirar no, na porrada do bastão. Porra, dois golpes seguidos. Três. Muito bem. Caramba. Oh, oh, bom. Fica perto, pelo menos. Dificuldade, Batman. Opa, o ninja foi embora rapidinho, mano. Matou. Perdi outra vida. Ah, faltava um golpe. É, ganha vida, mas não sei como que é a próxima fase, não sei se estou perto do final ou não. Let's find April! Acho que é, Tecnódromo sempre é a última fase. Agora não sei se vai ter o crank. Se tiver o crank. Para de trocar porrada, poxa. Já pegou esse robozinho dos anos 80? Você viu o tiro que o bicho deu pra trás, mano? Na voadora? Não gosto de tua voadora, não. Caramba, tem esses robôzinhos nessa versão. Esses robôzinhos já exigiria um pouquinho mais de potência de videogame. Agora pronto, agora vem do skate do McFly que voa e flutua. Isso, não pula. Olha o peso, olha o peso. Mercado de ver o peso, não? Acertado. Pare. Nossa, esse jogo devia arrebentar com os dedos quando eu jogava ele na terra infância. Agora meus dedos estão doendo. E não na lógica ainda. Uma hora de jogo, Tadeu. Você me anima. Olha só. Mas tenta que eu vou morrer, eu vou ter que começar de novo, e acho que só tem mais um continue. Caramba, mano. Pra que essa ignorância aí? Pizza time! Pizza!
vou ficar aqui em cima que é mais seguro. Não é seguro. Pronto. E essas abelhinhas? É o laser não. Outra tela ali, acho que vai sair mais mosca. Dito e feito. Esse jogo até que tem uma boa variedade de inimigos, hein? Olha a gangue do pé sendo montada. Chegou muito perto. Muito perto, alguém. Tem. É uma das primeiras fases, né? Que não. Antes de viajar no tempo. Tomara que venha outra pizza. Eu duvido muito. Esteira é rolante. Você não tem... Ei! Que desnecessário. Pra que isso? Pra que raio laser? Raio laser é inimigo ainda. Você vai de olho lá no fundo pra ver, saber a altura dele. Pulou nada. Não pula, agora pula. Agora pula. Ah, o cara da lança me atrapalhou. Fala, Diego Plantes, nova conta. Mudou o penteado? Normalmente viu o mestre, hein? Vixe, cachorro feio danado! Qual o nome? Roca? Roca? Freza? Sei lá. Caramba, não consigo acertar um golpe, ele acerta todos, aí não vai, pô. Ah,
só fica bastante difícil. Vou fugir para ele dar o gelinho. Droga, ele pensei que ia parar pro gelinho, mas ele parou. Oh, tô lá embaixo. Ah, pelo menos acertava uns golpes nele na trocação. Agora não quer fazer. Ei! Eita sorte do cão! Passou o cachorro. No último palitito. Mas pra quê, papá? Tem mais um continue aí? Vou pegar, mas deve. Tem que vir do destruidor, hein? Do destruidor. Dom. Como que eu vou passar o destruidor? Chegar lá já no. Já cansado, morto? Mas é o último, continue também. Pô, o cachorro do gelo lá é difícil, pô. Tá aí, rato. Saúde não, que morra. Caramba, já tirou bastante energia, mano. Chegando quase na metade da energia. Foi isso aqui pra mostrar pra galera como que é que fica amassado. Só não levar nenhum gol. Ah,
Agora eu tava ligado. Vem aqui em cima. Pensei que ele ia me acertar. Agora que cu. Sai. Caramba, você veio lá de baixo para me dar voadora? Esteira, ainda não. Faz aleluia. E é o golpe que tá arrebentando com o meu dedo, meu polegar. Sempre mantendo para baixo apertando. Tá ligado aqui no raio laser. Vai slowdown. O quê? Poder da matemática. Bater onde eu vou estar, não onde eu estou. Ah, agora pegou, pô. Você não vem pra cima? Eu vou negar aqui nesse exercício todo. Vamos lá. Vou dar uma multa dele. Vou ficar desviando. Como que eu vou desviar? Se ele para. Ele troca de... Tudo acerta, pô! Caramba, no frame. De novo. Não, vou jogar só com dom agora.
Não pula mais alto que isso. Coisa difícil. Arrrr. Vamos trocar porrada. Você. Energia cheia, eu vou ganhar uma vida. Que luva, o que? É o dedão que dói. É a articulação aqui do movimento. Não é digital a pele. Vamos lá, vamos lá. Caramba, ele dá aleluia também. Tira mal tanto ainda. A gente vai parar no posto da voadora. Bom dado. Caramba, você me deu... Não, rosca na parede. Fala, Felipão! Ah, eu dei um copo lá dentro. Vai, pisca! Ah, você não pode ficar me punindo toda hora. Caramba! De lá pra cá não funciona não, não pega. Fica morto, não levanta não. É o ST. Ele. Eu sei que tá experimentando novas plataformas, né? Tentando modificar o seu público, arranjar novo público, não sei. Não sei se zerou não, pô. O Shredder saiu voando ali, ó. Ah, é. Sétima fase. Olha a fase de elevador. Quem disse que não ia ter? Não tem mais nenhuma vida. Não tem mais continue, não. Só tem essas vidas aí. É bomba? Fique longe. Puta, formiguinhas.
Tactus. Então, tá aí, ó, a fase elevador. Eu que não queria que tivesse. Olha lá no fundo, Empire State e as Torres Gêmeas. Nunca mais. E caramba, viu? Meu Deus, essa surpresa. Caras da lança, viu? Caras da lança. Pula, pula! Vixe, Maria, que medo! O prédio lá de 1000 andares. E essa é a queda feia, hein? Desacelera, desacelera. Isso, agora me dá um bônus de 1000 vidas. Ixi, ainda tem toda a fase em cima? E não me deu uma pizza. Vai, joga bola. É um corno. Eu sei que vocês voltam, vem. Pera, Vador. Vamos, pizza time, pizza time. Entrega aí, chame o Homem-Aranha. Que ele entrega aqui no alto do prédio. Droga, uma espada desses caras é afinada. Só com o dom. Chega de trocar de personagem. Todo mundo já viu os outros. Na próxima sequência da fase via pizza. Aí eu vou ficar bravo. O prédio já está acabando, pô. Não, não tá não. É uma sessão. Caramba, toma. Não precisa ir até o fundo não. Aquela nave não voaria em lugar nenhum do universo.
Era uma caixa de fósforo. Eita, voadora linda, hein, mano. Agora o cara me bateu, agora vocês me bateram. Agora é uma facada. Neon. Belo soco. Belo soco também. Olha só a gangue do pé, tem um letreiro neon. Ah, mano, vai! Vai correr pra trás. Eita, agora pronto. Os caras tem o hipotonizador. Vai, morre não, morre não, morre não. Fique vivo, fique vivo. Fique bem. Não vire sopa. E turtles. Caramba. Eu sinto que a pizza está chegando. Eita nós, ganhei uma vida, mas levei uma ciporrada de vergalhão. Que é isso? Porra, mas esse jogo não tem fim não. Eu levei uma tartaruga, tartaruga musculosa. Praticar o canibalismo da espécie. Isso, fica bugado aí. Sai. Para da sequência, aqui não é Final Fight não. Oh, ainda encosta ali no neon. Buga aí. Gole não! Não tá piscando. Agora piscou. Escudo da bicha é um. É um casco de tartaruga. Era uma genocida da espécie. Um gole, não, mas. Puta, tira um monte. Olha só, parou no alto a voadora. Pelo menos ela eu passei. Traidora da espécie. Ixi, olha, dedicar com quem? A cara do Donatello foi aqui. Porra, fudeu. Eita, jogo longo, mano. Eu devia ter jogado só ele. Não o Battletoads vs. Double Dragon.
Vai, 30 mil vidas. Não tem, mas continue. Não tem, continue. Não tenho vida. O que eu posso fazer agora? Morrer? Dar game over? Oh, cara. O cara andou pra trás, deu duas lançadas e tirou energia. Pronto, ainda vem os caras do raio protonizador. Agora não lembro se eu terminava esse jogo, então eu achava que terminava esse jogo na infância, no meu high top game. Mas agora tenho dúvidas, hein? O cara me agarrou ainda. Oh, pulei. Toma. Olha lá, metade da energia foi pro saco. É, blupi, blupi, blupi. É, parece que esse é o destino de todos. Até das tartarugas. Mutantes e ninjas. Pô, oh, para de me negar rápido, tá aí. Esses aqui são os mais chatos, porque eles vão pra... correm. Eita! E ainda tira voador no soco, ó. Tem que morrer pra mestre, não posso morrer na fase. As naves espaciais do pé. Como isso fica indo pra trás, ô porcaria? Dois palitinhos. Simplesmente dois palitinhos. Uma coronhada desse é a morte. Ela tenta o transporte do seu Spock ainda. Um palitinho. Um palitinho. Ai, ai. Sobrevivendo cada... Ah, mano, vamos, uma pizzaiola. Tem que morrer... Toma uma caruca. E aí, Mestre Splinter? Não me olha assim. Não me olha assim. E fala end e acaba. É assim. End já era. Não, teu rabo. Não, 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 não. É game over.
Game over, game over. Já deu, os cachorros não pararam de latir. E meus dedos estão doendo. Foi isso. Joguei aí dois mini-up do Nintendinho. O Battletoads vs Double Dragon e o Tartaruga Ninjas 3. Manhattan alguma coisa. Cala a boca, cachorro. Quem tiver por aí ainda puder mandar o meu morra. Que eu fiz o que pude. Fiz o que pude. Joguei mais do que eu achava que ia jogar. Tadeu. Diego Plantes. Seu Felipe. Morreu, tá morto, né? Repetindo. O Filipão acabou de chegar. O Diego Plantes. Duas contas aí para dar aquela visualização. O Tadeu. O Dio. O STE. O ST. E mais apareceu aí. O Igor apareceu. O Daniel apareceu. Dona Paty lá no começo. O Vander. Que parece que o São Paulo tá levando peia. Por isso que ele não tá mais nem falando com nós. Quem mais, quem mais, quem mais? Dona Paty lá nisso. O Edson Silva, só deu aquela passada. Dona Paty já mencionei. Eu acho que são esses. O pessoal. Foi divertido, foi divertido. Cansou um pouco, mas foi divertido. Foi melhor do que a minha última interação com as internets. Muito bem, morram todos.